Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é Fininho trazendo mais um vídeo para vocês aqui no canal. E vamos com o nosso gameplay de Mech of the Ninja. No vídeo passado nós paramos nessa parte aqui, onde tínhamos que conseguir aí os três itens do tatuador do Sam. Eu optei de fazer esse vídeo por duas partes, porque ia ficar muito grande a gameplay, esse episódio, e resolvi dividir em duas partes para poder ficar melhor para vocês, né, pessoal? Ok, beleza então, pessoal. Recapitulando, vamos nesse vídeo. Esse é o nosso 11º vídeo do nosso A nossa saga de Mech of the Ninja. Nesse vídeo vamos ter que encontrar a chave, a agulha e a tinta do tatuador do Sam. E vamos nessa. Beleza? Muito cuidado. Opa! Tem mais um guarda ali. Vamos esperar ele descer para podermos quebrar aquela luminária ali, aquela lâmpada. Agora sim. Vamos esperar. Isso. Isso, moleque. Aí. Matamos mais um. Faltam dois. Tô vendo ali embaixo. Tem mais dois inimigos. Ah, tá. Tem um artefato ali. Temos que subir essa plataforma para poder descer e pegar ali o artefato. Mas antes, vamos eliminar esses caras aqui. Eu vou usar os insetos comedores de gente, que eu gosto. Opa, me esconder aqui, né, pessoal? Sobrou nada do cara, velho. O cara virou picadinho. O cara tá ali atormentado. Medo. Então vamos acabar com esse terror dele, né? Vamos matá-lo. Ih, caramba. Aí, consegui. Pensei que ia dar merda ali. Sim, pessoal, lembrando aí, não esqueçam de dar aquele joinha aí no começo do vídeo, aquele like esperto para fortalecer a união. E não deixa de clicar no botãozinho vermelho que está à sua esquerda do vídeo, com o nome se inscrever, para você se inscrever no canal, pessoal, e ficar por dentro das novidades que tem por aí, das novidades de Mech of the Ninja, como vai terminar essa treta aí do nosso ninja Hattori-san Hanzo com seu mestre sensei. E é nóis, conseguimos aí a tinta. Agora vamos ter que pegar a chave e as agulhas. Ali está no mapa indicando. Um mais distante do que o outro. Só para deixar mais difícil a nossa gameplay. Muito cuidado aqui. Isso. Isso, moleque. Esse Hattori Hanzo é o ninja, o melhor ninja do YouTube. Vamos usar aqui os insetos comedores de gente. Isso, moleque. Caramba, velho. É muito foda esses insetos. Deixa eu quebrar essa. Derrubar esse negócio aqui. Fiquei perdido ali no que fazer. Opa! Mais um checkpoint. Beleza! Aquele cara, ele tá com as chaves para poder libertar o Dossan. Mais um artefato. Temos que ir lá
Caramba, velho, temos que sair aqui nessa tempestade de areia aqui. Então já vou pedir perdão, pessoal, que vai se cair aí o quadro, o FPS do jogo vai ficar um pouquinho mais lento. Como eu falei no vídeo passado, eu não tenho um computador potente, computador de última geração, hein? O computador é fraquinho, velhinho. Então, em alguns momentos pode ser que caia aí. Beleza, conseguimos matar um atirador de elite. Temos outro atirador ali. Mas como vocês estão vendo ali no espaço ali, tem outro cara ali também. Então muito cuidado aqui. Opa, opa, quase. Caramba, velho. Ainda bem que deu certo, velho. Ainda bem que matou o atirador. Caramba, que armadilha, velho. Não sabia que aquele jarro ia explodir. Beleza. Vamos matar esse cara. Uma das armadilhas ali. Se esconde no jarro e ele explode. Mais um dos momentos que o jogo trola a nosso personagem. Deixa eu quebrar essa lâmpada aqui. Ali tá o cara com a chave. Vamos só aguardar ele chegar próximo, voltar. Ih, caramba, velho. Era pra descer, bicho. Bomba. Agora que ele desce. Deixa eu me esconder aqui, tá, pessoal? Que não vai dar tempo. Agora sim. Deixa eu só virar. Aí. Não, velho. Caramba, velho. Perdi o botão errado. Ah. Apertei o E, ele foi pro outro jarro. Ó, agora sim, velho. Matei esse cara logo. E eu errei a finalização. Gritou feito uma mulherzinha. Beleza, então. Conseguimos aí a segundo item. Vamos pro nosso terceiro agora. Que são as agulhas do Dossan. Ela está onde? Está lá. Caramba, tá longe pra caramba. Tá muito longe. Que chegar lá. Isso. Só voltamos aqui com bastante cuidado. E aí, pessoal, tô gostando aí do nosso a nossa gameplay. Tá bacana, né, pessoal? Nosso querido ninja Hattori Hanzo aí em uma das suas aventuras aqui. Espero muito que tenham gostado. Então, espero muito que vocês estejam. Espero muito, pessoal, que vocês estejam gostando aí do vídeo. É bem complicado fazer esses vídeos pra vocês devido a tempo, essas coisas. Opa. Aqui, pessoal, cuidado, tá? Vocês passam correndo. E ao vocês passar, eles acionam ali as armadilhas. Se você estiver andando, aquele a foice vai, passa você no meio ali, corta você no meio, beleza? Aí vocês passam correndo. Vamos matar esse cara aqui. Vamos só esperar ele ir lá pro cantinho da tela. Isso. Isso, moleque, beleza. Vamos deixar ele aqui, né? Pra ele não ser visto pelos outros amiguinhos deles. Tem dois capangas ali. Eu vou fazer o seguinte, eu vou por baixo. Tem que ir por baixo mesmo pra contornar até. Caramba, velho. Tá longe, velho.
Passei. Tem que descer aqui, ó. Cuidado aqui, tá, pessoal? Com essas armadilhas. Isso. É só agora subir. Como vocês estão vendo ali, ó. Até chegarmos ali. Pra poder seguirmos pela direita. Opa, cuidado aqui. Tem uma mina ali. Pro lado daqui, né, pessoal? Não sei porque eu subi ali. Beleza. Agora sim. Vamos lá, Hattori Hanzo. Opa, tem dois guardas ali. Ah, caramba, o que eu vou fazer? Opa, tem mais um ali, cara. São três. Eu tenho que ir por ali mesmo, ó. Pra poder chegar. Vou fazer o seguinte, eu vou chamar a atenção dos caras aqui. Isso, ele foi pra lá. Ih, caramba, ele me viu. Corre, corre, corre. Caramba, velho, como é que ele me viu ali, bicho? Esse cara tem olho biônico. Poxa. Bom. Foi até bom. Eu consegui contornar eles aqui, ó. Ah, esse aqui quer me pegar, né? Vou matar por causa disso. Homem. Deixa eu quebrar essa lâmpada aqui porque é escuro. Ele não vê o corpo. Beleza, chegamos aqui na parte de fora daqui do esse local aqui. Estamos vendo aí essa tempestade de areia. Eu acredito que vai ficar um pouco mais lento aí, pessoal. Então peço perdão aí. Já expliquei por quê. Deixa eu matar esse cara aqui. Isso. Nossa, ficou lento, velho. Bom. Estamos perto ali. Falta pouquinho. Esse cara ali passeando de boa ali com escudo. Vamos aguardar ele passar. Isso. Opa, eita, caramba. Tem um cara aqui. Ah, velho, tá dormindo, velho. Ah, velho, perdeu, velho. Dormindo em serviço, bicho. Assim não dá. Aí, passamos aí que da tempestade. Em cima. Opa, um checkpoint. Beleza. Look, Dosan's tools are up there. I guess they were still hoping they could force Dosan to use them. As agulhas do tatuador Dosan. Beleza. Bom. Cuidado aqui. O que tem aqui, pessoal? Ah, tá, só um artefato ali. Como é que eu vou fazer? Cara, se eu tivesse comprado a habilidade de matar o cara de cima, velho, seria uma boa agora. Bom, eu vou matar ele de frente mesmo. Isso. Beleza. Mais um artefato pra minha coleção. Esses artefatos, ó. Quase me bola agora. Eles geram ali pontos. Aí com esses pontos vocês conseguem moedas para poder fazer o upgrade aí no nosso personagem, pessoal. Isso que é importante aí pegarmos. Não consigo matar ele daqui, pessoal. E agora? Deixa eu chamar a atenção dele aqui. E agora sim eu vou usar aquela habilidade que eu comprei. Vê que bacana, pessoal. Muito legal. Muito legal. Isso. Ele se explodiu ali, velho.
Eita, velho, da hora isso aí. Essa habilidade chegou a calhar. Bater um. Deixa eu derrubar esse explosivo aqui. Vamos utilizar de novo a nossa habilidade aqui. Muito que eu utilizar, apareceu outro amigo dele, velho. Agora sim. Isso, moleque. Caiu em cima do explosivo de novo. Ih, caramba, ele viu. Putz, corre. Hey, I see him. Opa. Isso. He's still here. I know it. Caramba, velho, vai ficar. Falei pra cá, é? Então, vou utilizar o meu taijutsu aqui. Isso. Agora sim. E a espada no bucho dele. Ficou pra lá e pra cá, velho. Feito ping-pong, velho. Caramba. Ok. Opa. Epa. Se vira aí. E armadilha, velho. Muito cuidado aqui, pessoal. Ah, entendi, pessoal. Vocês utilizam esse mecanismo aqui pra poder bloquear ali os dardos que vem da parede ali, aí você poder passar. Tem que ter cuidado aqui, pessoal. Posicionar. Cuidado aqui. Aí. Beleza. Agora vou posicionar. Não, pra cima. Esse aqui. Aqui. Isso. Isso, muito boa. Opa. Beleza, falta só mais um. Ah, toda vez eu erro, bicho. Bota pra baixo. Aí. Agora podemos passar de boa. E aí, conseguimos o nosso terceiro item, as agulhas. Agora sim. Cadê, cara? Poxa, sumiu? Ah, tá. Agora apareceu. Agora sim podemos voltar até onde está o Dosan para poder libertar ele e entregar os seus equipamentos. E concluímos a nossa missão aqui, pessoal. Opa, cara, tem um cara aqui, velho. Nem tinha visto. É, velho, não quebra não. Bom, I heard that. Mata ele agora. Isso. Ih, caramba, velho, ficou lento. Vocês viram ali? Caiu ali o FPS. Vou utilizar aquele item poder para habilidades. Já sabe que eu só compro habilidades no comecinho do jogo. Opa, tem um cara ali, velho. Ó, quase eu me ferro ali. Caramba, não consegue subir ali não. Isso. Ah, tem outro ali, velho. Muito cuidado aqui. Opa. Vamos derrubar isso aqui. Beleza, então. Vamos utilizar nossa habilidade aqui para matar esse cara de baixo. Isso, moleque. Beleza. Ih, caramba, ele caiu no explosivo ali. Agora sim podemos
dá uma esperadinha, né? Que tem uma hora que eles olham pra trás. Agora sim, podemos matar esse cara. Ih, ficou lento. Vou sair o mais rápido possível aqui. Vou escar... Opa, tem um cara ali. Ih, chamou a atenção. Ih, caramba. Corre, corre, corre. Isso. Opa, conseguimos. E sem querer achamos um artefato aqui. Ih, velho. Será que eles vêm atrás de nós? Não, não. A tempestade de areia tá bem forte e não consegue nos ver. Beleza. Cuidado que caiu ali um explosivo ali, tá, pessoal? Agora sim. Ih, cara. Putz, velho. Tem hora que a gente pula, ele parece que não faz o pulo certo. Caramba, velho. Pulei em cima dos explosivos. Que falta de sorte de minha. Poxa, sem querer eu caí. Ui, cara ali, velho. Tá dando uma égua. Beleza, aí conseguimos chegar aqui em cima. Ufa, passamos essa parte aqui. Dessa tempestade de areia que é chata pra caramba, velho. Agora sim, falta pouco pra conseguirmos chegar até o nosso... tatuador ali do Sam. E conseguimos chegar. Aê. A cutscene aí, pessoal. Lawrence have been dead a year. Maybe more. As I knew about it. He must have. You must stop as I. That means I must give you the last mark. Ok, pessoal, vocês viram aí, temos que deter o Azai, o nosso sensei. E a treta tá ficando mais intrigante aí. É isso aí, pessoal, eu vou ficando por aqui. Espero muito que tenham gostado aí do vídeo. E se gostou, já sabe, pessoal, deixe seu joinha aí no vídeo, beleza? E se não tá inscrito no canal, se inscreve aí. Desejo tudo de bom para vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Valeu, falou e até mais. Eu fui!